Oi, migas, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito, muito, muitíssimo bem. Último vídeo, gente, da nossa semana completinha. Ai, prometo que eu vou trazer mais vezes para vocês isso, tá? Vamos começar aqui então nosso vídeo, nosso último vídeo, uma unha ruidinha no molde F1. Começa com a minha lixinha ponta agulha, afastando e preparando toda a área da minha cutícula. Você já entrou no grupo VIP, querida? Se você não entrou, entre, tá? Entre, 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 entre. Então, olha, vamos fazendo aqui todo o afastamento da nossa área da cutícula. E aí também tem nossos cursos online, que são a partir de R$ 25, que eu também vou deixar o link aqui debaixo da descrição, tá bom? Vem agora com a mandrilzinha, tirando todo o brilho dessa unha, não precisa lixar demais. Só para remover o brilho mesmo, removeu, pronto. Vou vir aplicando os meus preparadores, regulador pH, primer ácido, Ultra Bond. E o gel base, aplico nessa ordem, tá bom? Todos os preparadores. E o gel base a gente vai levar pra cabine por 30 segundinhos. O molde que eu vou usar é o quadrado da Kaiser Curvatura C, ó, e também vou usar o gel Cover Pink Control da Kaiser, esse daqui é o meu gel queridinho. Vamos começar medindo aqui os nossos moldes, e com a canetinha ali, que não é permanente, eu marco também o que eu quero. Então, mede ali o seu molde certinho, ó, e venho marcando com a canetinha o tamanho que eu quero. Já que eu vou fazer o formatinho almond, eu já vou fazendo aqui no meu molde, olha, deixando arredondado. Reforço bem as laterais, essa daqui é só uma camada fina. Venho com uma pérola maior, com mais produto. E vamos aplicar na unha agora, ó. Pegou o dedinho, posicionou bem, faz um vai e volta, cuidado com a cutícula e leva pra minha lanterninha. Espera aí uns 15 segundinhos. Dedinho de cabeça para baixo e limpa a partezinha, olha, de trás, deixa bem niveladinha. E aí já bora pra próxima unha, né? Já levo ali o meu gel na marcação que eu fiz, pra ficar do tamanho certinho, todas do mesmo tamanho. Já vou fazendo no formatinho almond também. E a aplicação é a mesma coisa, olha. Aplicou bem no leito, certinho. Aí leva pra cabine devagarzinho pra você não mexer esse molde. Arrumei e voltei.
momento mais satisfatório de todos é remover esse molde. Nossa, esse clique é a melhor coisa, sério. Ó, removi. Vou vir fazer o meu lixamento, arrumando meu formatinho. Então, já vou deixar essas paredes laterais bem alinhadinhas, bem certinhas. Vou lixando, deixando a pontinha um pouquinho mais para cima, como sempre. O formatinho álbum para mim é perfeito, gente. Eu amo, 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 amo. Agora com a broquinha na área da cutícula, a gente vai remover esse degrauzinho. Então a gente vem, olha. Removendo esse degrau que fica, que às vezes escorre, que às vezes vaza, encosta na pele. Temos que remover, tá? A gente não pode deixar assim, não. Senão causa infiltração e depois descolamento. A gente não quer isso, né? E vamos remover esse degrauzinho aí 100%, deixando essa unha bem niveladinha. Agora com uma lixinha, buffer, bloco, qualquer lixa polidora. A gente vem, olha, removendo aqui o brilho dessa nossa unha, do nosso alongamento. Com gel pente, eu venho aqui fazer a minha francesa. Sorriso, olha, eu vou marcando com bastante leveza, deixando bem fininha. Aí eu vou fazer em todas as unhas e vou levar para a cabine por 60 segundinhos. Saiu da cabine, vamos finalizar tudo isso com o top coat. É, aplicou o top coat em todas as unhas? Cabine por 120 segundinhos para a cura total. E foi isso, amigas. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreve no canal se ainda não é inscrita. Coloque aí nos comentários o que você achou dessa semana maravilhosa com todos os dias de vídeo. E foi isso. Beijo!